tempo do ano, rugimos mais do que nunca. O Jaguar F-Pace pode ser seu a partir de 50.961 euros. RTP3. Muito boa tarde. A Proteção Civil alerta para a possibilidade de chuva intensa nas próximas horas. As previsões apontam para que os distritos mais atingidos venham a ser Leiria, Lisboa, Setúbal e Santarém. A Autoridade Nacional de Proteção Civil avisa que os aguaceiros previstos para